Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. Uma boa tarde a todos. Mais forte ainda, uma boa tarde a todos. Oh, que coisa boa, uma salva de palmas a você aqui presente. Seja bem-vindo, bem-vinda, a nossa saudação carinhosa também a você que reza conosco através da TV Aparecida, a TV de Nossa Senhora, esta missa do meio-dia. Muito obrigado pela sua sintonia. Eu sei que tem muita gente que reza, que acompanha esta missa do meio-dia, às vezes almoçando ou já fazendo os quilos, né? Os quilos, eu acho que fala, né? Então, é uma alegria saber e eu agradeço de coração pela sua companhia, viu? O anjo do Senhor anunciou a Maria. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Amém. Meu querido, minha querida, temos algumas intenções, mas antes, nós estamos na terça-feira da nona semana do tempo comum, dia 6 de junho. Intenções para esta nossa Eucaristia. Aniversário de ordenação sacerdotal do padre Stanislau Wilczek, ele que é missionário redentorista da vice-província da Bahia. Aniversário natalício do padre Jonas Luiz de Pádua, missionário redentorista. Padre Jonas, querido, que nos ajudou e nos ajuda tanto com seu trabalho, sua dedicação, de modo especial o trabalho realizado aqui no portal A12.com, que nos possibilitou começar esta transmissão das missas, de todas as missas aqui dentro do santuário. Muito obrigado a você pelo dom da sua vida. Parabéns, viu? Aniversário de Dilma Aguiar, 85 anos, ela que é da paróquia Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, em São Paulo. Aniversário de casamento de Ana Maria Moraes de Farias e Luiz Augusto de Farias. Rezamos pela alma, o descanso eterno de José de Souza, falecido nesta noite, pai do voluntário José de Souza Júnior e da senhora Silva, ambos que são da pastoral da acolhida aqui da casa de Nossa Senhora Aparecida. Nós colocamos estas intenções, aquelas que trazemos em nosso coração, por você que está sintonizado, rezando conosco esta Eucaristia, e por todos aqueles que passaram aqui pela casa de Nossa Senhora Aparecida, deixaram as suas intenções anotadas, e nós as colocamos ali naquela taça das intenções, onde estaremos juntando mais estas intenções, e continuando a nossa oração, a nossa intercessão ao longo de toda a semana. Nós iniciamos a nossa Eucaristia cantando. Cantai o louvor, alegrai-vos de coração, o
Senhor é a luz e a salvação. Cantai o louvor, alegrai-vos de coração. O Senhor é a luz e a salvação. Cantai com gratidão ao Verbo eterno, que oferece o reino dos céus como herança. Cantai o louvor, alegrai-vos de coração. O Senhor é a luz e a salvação. A antífona desta nossa Eucaristia diz: olhai para mim, Senhor, e tende piedade, pois vivo sozinho e infeliz. Vede minha miséria e minha dor, e perdoai todos os meus pecados. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de Deus, nosso Pai, o amor de Jesus Cristo, nosso Salvador, a luz do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meu querido irmão, minha querida irmã, nesse instante da nossa Eucaristia, nós queremos abrir o nosso coração às misericórdias do Pai do Céu. Por isso, façamos o nosso exame de consciência e peçamos o perdão de todos os nossos pecados. Vamos fazê-lo cantando. Senhor, que sois o caminho que leva ao Pai, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que sois a verdade que ilumina os povos, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que sois a vida que renova o mundo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, cheio de bondade, rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos, irmãos e irmãs. Ó Deus, cuja providência jamais falha, nós vos suplicamos humildemente, afastai de nós o que é nocivo e concedei-nos tudo o que for útil. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra, Deus fala conosco. Vamos prestar muita atenção à sua comunicação de amor. Leitura do livro de Tobias. Eu, Tobias, na noite de Pentecostes, depois de ter sepultado um morto, tomei banho, entrei no pátio de minha casa e deitei-me junto à parede do pátio,
deixando o rosto descoberto por causa do calor. Não sabia que na parede, por cima de mim, havia pardais aninhados. Seu excremento quente caiu nos meus olhos e provocou manchas brancas. Fui procurar os médicos para me tratarem. Quanto mais remédios me aplicavam, mais meus olhos se obscureciam com as manchas, até que fiquei completamente cego. Durante 4 anos estive privado da vista. Todos os meus irmãos se afligiram por minha causa. A Icar cuidou do meu sustento durante 2 anos, até que partiu para Elimaida. Naquela ocasião, Ana, minha mulher, dedicou-se a trabalhos femininos tecendo lã. Entregava o produto aos patrões e estes lhe pagavam o salário. No 7º dia do mês de Distros, ela separou a peça de tecido que estava pronta e mandou-a aos patrões. Estes pagaram-lhe todo o salário e ainda lhe deram um cabrito para a mesa. Quando entrou em minha casa, o cabrito começou a balir. Chamei minha mulher e perguntei-lhe: de onde vem este cabrito? Não terá sido roubado? Devolve-o a seus donos, pois não temos o direito de comer coisa alguma roubada. E ela respondeu-me: é um presente que me foi dado além do salário. Mas não acreditei nela e insisti que o devolvesse aos patrões, ficando bastante contrariado por causa disso. Ela então replicou: onde estão as tuas esmolas? Onde estão as tuas obras de justiça? Vê-se bem em ti o que elas são. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O coração do justo é firme e confiante no Senhor. O coração do justo é firme e confiante no Senhor. Feliz o homem que respeita o Senhor e que ama com carinho a sua lei. Sua descendência será forte sobre a terra, abençoada a geração dos homens retos. O coração do justo é firme e confiante no Senhor. Ele não teme receber notícias más. Confiando em Deus, seu coração está seguro. Seu coração está tranquilo e nada teme, e confusos há de ver seus inimigos. O coração do justo é firme e confiante no Senhor. Ele reparte com os pobres os seus bens, permanece para sempre o bem que fez. E crescerão a sua glória e seu poder. O coração do justo é firme e confiante no Senhor. Aleluia, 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 aleluia.
Que o Pai do Senhor Jesus Cristo nos dê do saber o Espírito, para que conheceis a esperança reservada para vós como herança. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, as autoridades mandaram alguns fariseus e alguns partidários de Herodes para apanharem Jesus em alguma palavra. Quando chegaram, disseram a Jesus: Mestre, sabemos que tu és verdadeiro e não dás preferência a ninguém. Com efeito, tu não olhas para as aparências do homem, mas ensinas com verdade o caminho de Deus. Dize-nos, é lícito ou não pagar o imposto a César? Devemos pagar ou não? Jesus percebeu a hipocrisia deles e respondeu: Por que me tentais? Trazei-me uma moeda para que eu a veja. Eles levaram a moeda e Jesus perguntou: De quem é a figura na inscrição que estão nesta moeda? Eles responderam: De César. Então Jesus disse: Dai, pois, a César o que é de César, e a Deus o que é de Deus. E eles ficaram admirados com Jesus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Amém. Amém. Louvado sejam Jesus e a Virgem Maria. Para sempre sejam louvados. Meus queridos colaboradores, vocês que se colocam disponíveis aqui à casa de Nossa Senhora Aparecida, leitoras da palavra, ministros, ministras da Sagrada Comunhão Eucarística, Helene, nossa organista, cinegrafista, seguranças que atuam nesta Eucaristia, meu querido irmão, minha querida irmã, você presente aqui na casa de Nossa Senhora Aparecida. Que graça, que bênção esta oportunidade que você está tendo, que nós estamos tendo. Eu cumprimentava uma senhorinha muito amiga aqui da limpeza, antes do início da Eucaristia, e aí eu sempre faço uma festa com ela. E ela disse: Padre, é um privilégio, o senhor não imagina que alegria que eu sinto de estar aqui no altar, limpando, pertinho aqui do altar. Quantas e quantas pessoas que não gostariam de estar aqui, e eu tenho esta graça. Que graça nós temos quando oportunizados por Deus para um encontro com Ele. Seja aqui na casa de Nossa Senhora Aparecida, seja aí na sua comunidade, nós sentimos uma alegria muito grande dentro do coração, e nós nos sentimos fortalecidos por Deus. Meu querido irmão, minha querida irmã, a graça de Deus, ela é sempre forte, luz à nossa vida, toca o nosso coração e faz com que, fortalecidos, nós caminhemos como Deus espera de nós. Mesmo que saibamos das nossas fraquezas, das nossas misérias, mas se nós estamos com Ele,
Ele fortalecendo a cada um de nós, nós estamos no caminho, Ele nos conduz. Na primeira leitura desta Eucaristia, nós vimos esta passagem do livro de Tobias, em que ele se sente constantemente provado por Deus. Mas muitas coisas foram acontecendo com os seus bens, com a sua família, hoje nós vimos também que com a sua saúde. Meu querido irmão, minha querida irmã, falando nisso, eu quero rezar hoje de modo muito especial por aqueles e aquelas que sofrem dos males da vista, de modo especial quem passa problemas na catarata, problemas de catarata, né? Lendo esta palavra de Deus, eu fiquei pensando, mas começou a ficar nublada a vista, né? Mais um pouquinho. O que é que isso significaria para aquele tempo? Eles não tinham os recursos, não sabiam quais eram os caminhos, não tínhamos a medicina tão avançada. E hoje nós temos tantos e tantas que a vista fica curada quando submetida à cirurgia e etc. Mas nós vemos nesta realidade da vida de Tobias que as pessoas caçoam dele, a mulher dele o questiona, mas ele permanece firme nas suas convicções com Deus. O seu sofrimento, inclusive, é comparado por São Jerônimo aos sofrimentos de Jó. Mesmo nas situações mais difíceis e desafiadoras, ele tem esta certeza dentro do coração: eu não estou sozinho, Deus está comigo. Nas nossas provações diárias, que nós sofremos, pelas quais nós passamos, o que é que nós sentimos? Quais são os nossos pensamentos? Ah, porque Deus se afastou de mim, eu participo, eu contribuo, eu faço isso, aquilo, mas Deus, Ele não se lembra de mim. Quantas e quantas vezes a gente não ouve essa expressão tão infantil diante da ação de Deus? É preciso que tenhamos confiança, é preciso que tenhamos fé, é preciso que no meio dos sofrimentos, olhando para esta figura de Tobias, nós também sejamos capazes de nos lembrar que na atualidade da nossa vida, nós temos alguém muito maior que Tobias, que também sofreu provações, que foi rejeitado, mas nos ensinou o caminho do reino dos céus. Uma dessas provações Jesus passa hoje, exatamente hoje, quando ele é questionado por aqueles fariseus, muito hipócritas, chamam a Jesus de mestre, olha o Senhor que sabe tudo e não sei o quê, mas eles queriam era pegar Jesus em alguma palavra, e Jesus dizendo para eles, como que dizendo, olha, César não é Deus, Deus é muito maior do que César, não tem comparação, não tem como colocar na mesma balança. Mas ao mesmo tempo Jesus não estava dizendo, olha, a organização ou as organizações do mundo nada significam. Não, é preciso que nós tenhamos uma vida bem organizada. Dai a César, um ser humano que estava ali e deveria ser responsável pela sociedade, mas explorava e fazia sofrer a tantos e tantas, inclusive o povo judeu, e que Jesus fazia parte. Jesus, olhando para aquela realidade e com toda a sua sabedoria, dizendo para cada um de nós e nos questionando também, quantas e quantas vezes nós não oferecemos aos Césares do mundo aquilo que é de Deus, o nosso tempo, a nossa inteligência,
quando não participamos da vida em comunidade, quando não ajudamos os nossos irmãos e irmãs necessitados. Sejamos, pois, pessoas praticantes da fé, verdadeiras para com Deus, sensíveis aos seus ensinamentos e capazes de ler nas entrelinhas da vida a sua presença, a sua bondade, o seu amparo. Que Maria nos ajude para que assim seja. Amém. Vamos ficar em pé para fazermos juntos as nossas preces da comunidade. Senhor Deus, vós que repartis conosco vosso amor e o tornaste vivo entre nós por meio de vosso Filho, atendei nosso pedido. Nós vamos participar pedindo: confirmai-nos, Senhor, em vosso amor, todos. Confirmai-nos, Senhor, em vosso amor. Fortalecei com vossa presença vossa Igreja, sacramento de vosso reino, e conservai-a fiel à sua missão, rezemos. Confirmai-nos, Senhor, em vosso amor. Mudai as atitudes e o coração dos que praticam injustiças e maldades, para que experimentem a verdadeira liberdade em vosso amor, rezemos. Confirmai-nos, Senhor, em vosso amor. Fazei de nós instrumentos de vosso reino e inspirai nossas atitudes para que ajudemos as pessoas a se aproximarem mais de vós, rezemos. Confirmai-nos, Senhor, em vosso amor. Senhor Deus e Pai, sustentados por vossa bondade e misericórdia, ajudai-nos a caminhar em cada dia na verdade de vosso Filho, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Liturgia Eucarística com Cristo ao Pai. Apresentamos a Deus o que é de Deus, fruto do nosso trabalho e dos dons que Ele nos concede nas ofertas do pão e do vinho e nas ofertas que você apresenta aqui nos cofres da casa da Mãe Aparecida, ou então você que reza conosco através do nosso aplicativo. É só você apontar a câmera do seu celular para este código que aparece aí no seu televisor e fazer a sua oferta e participar também. Enquanto fazemos a partilha dos dons, cantemos. É prova de amor junto à mesa partilhar. É sinal de humildade nossos dons apresentar. Acolhei as oferendas deste vinho e deste pão, e o nosso coração também. Senhor, que vos doastes totalmente por amor, fazei de nós o que convém. Quem vive para si empobrece seu viver, quem doar a própria vida, vida nova de colher. Acolhei as oferendas deste vinho e deste pão, e o nosso coração também. Senhor, que vos doastes totalmente por amor, fazei de nós o que convém. Acolhei as oferendas deste vinho e deste pão, e o nosso coração também. Senhor, que vos doastes totalmente por amor, fazei de nós o que convém.
fazei de nós o que convém. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Oremos confiados, ó Deus, no vosso amor de Pai, acorremos ao altar com nossas oferendas. Dai-nos por vossa graça ser purificados pela Eucaristia que celebramos, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Unidos na caridade, celebramos a morte do vosso Filho, proclamamos com fé a sua ressurreição e aguardamos com firme esperança a sua vinda gloriosa no fim dos tempos. Enquanto a multidão dos anjos e dos santos se alegra eternamente na vossa presença, nós nos associamos aos seus louvores cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. Bendito aquele que vem em nome do Senhor, bendito aquele que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta.
E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na fé e na caridade, com o nosso querido Papa Francisco, com o nosso querido Arcebispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Rezemos como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo e sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Amém. É bom estarmos juntos à mesa do Senhor e unidos na alegria, partir o pão do amor. Na vida caminha quem come deste pão, não anda sozinho quem vive em comunhão.
embora sendo muitos, é um o nosso Deus. Com Ele vamos juntos, seguindo os passos teus. Na vida caminha quem come deste pão, não anda sozinho quem vive em comunhão. Formamos a igreja, o corpo do Senhor, que em nós o mundo veja a luz do seu amor. Na vida caminha quem come deste pão, não anda sozinho quem vive em comunhão. Oremos. Confiados, ó Deus, no vosso amor de Pai, acorremos ao altar com nossas oferendas. Dai-nos, por vossa graça, ser purificados pela Eucaristia que celebramos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Fazemos agora nossa consagração à Nossa Senhora Aparecida, ou renovemos a nossa consagração rezando com fé. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade, e assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Sob a intercessão de Nossa Mãe Aparecida, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Obrigado a você aqui pela sua presença e a você que rezou conosco através da TV Aparecida. Muito obrigado pelo seu carinho, muito obrigado pela sua sintonia. Tenha uma ótima tarde. Cantemos. Virgem, te saudamos, vem nos amparar. Nós te suplicamos, vem nos amparar. Ó Maria, Mãe de Deus, em cuidar dos filhos teus. Ó Maria.